A abolição da escravatura se comemora no dia 13 de maio, quando a princesa Isabel assinou a Lei Áurea, que acabou formalmente com a escravidão no Brasil, em 1888. Mas pouca gente sabe que aqui no Amazonas foi no dia 10 de julho de 1884 que o Estado aboliu o ato. Por isso, Manaus recebe uma programação especial em alusão ao dia em que se comemora a abolição da escravatura no Amazonas. O evento propõe uma reflexão sobre os aspectos do fim da escravidão no Estado. E vemos assim escrito nas ruas, 24 de maio e 10 de julho. Pouca gente sabe. 24 de maio é a abolição da escravidão em Manaus e 10 de julho é a abolição da escravidão no Amazonas. Então, durante muito tempo, essas datas ficaram invisibilizadas. E o que nós queremos com este trabalho, que já vem de 3 anos para cá, é justamente dar ênfase à nossa historicidade, mostrar que o Amazonas, ele participou também desse processo e, ao falar dessas questões, falar da negritude e desconstruir o pensamento de que, não desmerecendo as populações indígenas nem brancas, mas aqui nós também tivemos na nossa formação a presença, a participação e a contribuição da população negra. A programação também conta com a participação de escolas de algumas zonas da cidade. A proposta é informar sobre a história que contestou a abolição da escravatura no Estado e principalmente conscientizar o combate ao racismo, que ainda é presente no convívio social do ser humano, segundo a coordenadora das ações de diversidade da CEMED. O racismo existe e, no geral, ele tem nome e endereço, e é contra as populações negras. Nós ainda percebemos muito nas falas, nas pseudos brincadeiras, no tratamento que é dado em diversas outras situações. O racismo, ele existe, ele é presente e ele precisa ser combatido. As atividades alusivas estão sendo realizadas aqui no Palacete Provincial, lugar que abriga museus e retrata a história do Amazonas, principalmente no século XIX. Ao longo da programação serão realizadas exposições, palestras e debates que tratam da abolição da escravatura no contexto amazônico e brasileiro, além de tratar também a questão do racismo na sociedade. E assim, nós queremos também que a população, ela faça visitas, traga os seus filhos, traga os seus alunos para conhecer. Então a escolha desse espaço está ligada a essa perspectiva que nós temos de que a população amazonense passe a reconhecer e a visitar os seus espaços.